Em Quando Me Apaixono? Na bonita, Jerônimo chega em casa enfurecido, procurando por Renata, que continua na cozinha com Manuela. O cara entra feito uma bala e quer saber se a esposa passou realmente a manhã inteira com Augusto. Nesse meio tempo, Josefina liga para Roberta, mandando a filha esperar suas instruções e afirma que, com aquele novo plano, Gonçalo e Matias vão comer na mão delas. E na fazenda, o bicho tá pegando. Renata diz que só vai responder ao marido se ele mudar seu tom, e da forma como o moço está agindo, parece que ela está sendo acusada de alguma coisa, e furiosa, a moça deixa a cozinha, dizendo que não vai permitir ser tratada daquela maneira. Os dois brigam e depois de muitas acusações, Renata decide responder e diz: "Hoje de manhã, eu fui cavalgar sozinha porque meu marido estava em seu quarto, e mesmo eu batendo na porta, ele não me respondeu. Então fui. E no caminho, encontrei o Augusto, que por cortesia e educação, me convidou para ir até a sua fazenda, conhecer a namorada dele." Jerônimo diz que não gostou da atitude da moça, mas ela, que não tem mais paciência para as grosserias do marido, responde: "Ah, você não gostou? E do que você gosta, Jerônimo? Se eu faço, tá ruim. Se eu não faço, também tá. Eu acho que você está com ciúmes e isso já é demais." Em seu quarto, sem conseguir conter sua raiva, Renata caminha de um lado para o outro, quando decide ligar para Adriana. A mocinha diz que tem muita coisa para contar, mas no momento está ocupada, pois está no clube, procurando por Roberta, pois ela saiu de casa e ninguém sabe onde a garota está. Preocupada, Renata pergunta por que sua irmã fez isso e descobre que Roberta está grávida, mas ninguém sabe quem é o pai do filho dela e a garota não quer dizer. Nesse meio tempo, Carlos encontra Jerônimo, que está em seu escritório, lambendo o colar com a letra R e a carta que a tal bonita supostamente mandou para seu irmão, terminando o namoro. Ele comenta que no dia de seu casamento, pensou que Renata estava usando aquela joia. O agrônomo diz que pensou que o amigo tinha enterrado o passado, mas pelo visto não conseguiu, e quer saber por que ele está com tantos ciúmes da esposa. Para encurtar a celeuma, Carlos pede ao amigo que explique, de uma vez por todas, o que está acontecendo com Renata. Enquanto isso, a moça liga para a mãe, tentando descobrir alguma coisa, mas Josefina responde monossilabicamente. Renata pergunta se por acaso a mãe não quer falar com ela e a Bruaca diz: "É exatamente isso, Renata. Você se casou, apesar de tudo. Foi morar longe daqui. Foi uma escolha sua. Então cuide de sua vida e esqueça da gente, pois não queremos mais saber de você. Você nos magoou muito e não queremos mais saber de você. Essa não é mais a sua casa e nós não somos mais a sua família. Então, forme a sua família e nos deixe em paz. No dia em que você se casou, você morreu para mim e para Roberta." Sozinha, a moça se desespera sem saber o que fazer. Enquanto no escritório, Jerônimo conta a Carlos que a mãe de Renata confirmou que ela teve um caso com Rafael e só brincou com os sentimentos do moleque. O agrônomo, indignado, pergunta ao amigo por que ele se casou, se sabia de tudo isso, e o rapaz se justifica, dizendo que esperava que ela confessasse tudo, olhando nos seus olhos. Carlos quer saber o que vai acontecer se a moça não confessar. Cheio de ódio, Jerônimo diz: "Ela vai ter que confessar. Eu vou levá-la até o limite, e ela vai ter que confessar." Preocupado, o agrônomo quer saber o que vai acontecer depois, se ela confessar tudo e aproveita para jogar na cara do investidor que ele só se casou por vingança, mas também não suporta ficar longe da esposa e saber que ela possa ser de outro homem. Jerônimo explode e confessa que seu amor por Renata é igual ao ódio que sente por ela. Mais preocupado ainda com as revelações que acabou de ouvir, Carlos alerta Jerônimo que, se ele continuar com aquelas atitudes, a situação, com certeza, vai acabar muito mal. Na cozinha, Manuela dá uma bronca em Matilde e manda a moça se comportar, se não quiser se meter em problemas. Enquanto isso, no hospital, Isidro aparece e conta aos amigos que sua esposa já está em recuperação e provavelmente terá alta no dia seguinte. Inês chega ao quarto e conta ao filho que está bem e, se der tudo certo, o garoto receberá o transplante em 15 dias. Na fundação, Constanza fala com o marido ao celular, enquanto César presta atenção na conversa. Ao desligar o telefone, Constanza avisa que precisa ir à empresa do marido e quer saber se o rapaz não tem outros compromissos além de ficar perambulando pela cozinha do centro. César toma coragem, engata a primeira e declara: "Desde que você veio para cá, me perco no tempo, as horas passam voando e nem me dou conta. Afinal, nós temos uma amizade muito bonita, não é verdade? Quer dizer, pelo menos eu acho que temos confiança para dizermos um ao outro tudo o que pensamos."
A mulher resolve contar que não aceitou os conselhos do amigo, pois acabou aceitando a presença de Adriana em sua casa. Logo, Honório merece que ela pelo menos tente realizar o desejo do marido. E César segura a mão da socialite, dizendo que ela é uma pessoa muito nobre e deixa a mulher sem chão. Na empresa, Branca continua dando em cima de Honório veladamente. Agora ela decide ajudar o chefe na empreitada de preparar melhor Adriana para os negócios. Branca resolve perguntar se a moça é filha do tiozão, e ele se surpreende com a perspicácia da nova diretora da empresa. Branca estende a mão, mas à esquerda. Honório não entende muito bem o gesto, mas depois de alguns segundos, o inocente acha que é apenas um cumprimento para selar o pacto entre os dois. Só que não era bem isso que a mulher estava insinuando. Enquanto isso, em Cuernavaca, Diego aparece na casa de campo de Selena para encontrar Roberta. Rindo da cara do sujeito, a moça esclarece que só disse que, se ele tivesse urgência do dinheiro, fosse até lá buscar. Mas ele diz que tem mais urgência é no cargo que ela prometeu, pois precisa provar a seu pai que pode ser um homem de sucesso e responsável. Roberta avisa que dentro de um mês ele terá notícias sobre o tal cargo e o moço deixa claro que este é o último prazo que ele dá a ela, ou todo mundo vai ficar sabendo quem ela realmente é. Adriana volta para a empresa e conta a Matias que não conseguiu descobrir nada sobre Roberta. O rapaz, então, decide revelar que Josefina acha que o pai do filho de sua irmã postiça é ele. Nesse meio tempo, como a casa está vazia e não tem ninguém para atormentar, Josefina resolve ir até a cocheira para descarregar na égua de Renata. Porém, antes que ela decida o que vai fazer com o animal, Gonçalo aparece e quer saber o que ela está fazendo ali, pois a mulher nunca esteve no estábulo, muito menos com a égua de Renata. Obviamente, a infeliz torce a história e diz que estava ali rezando por Renata para que ela seja feliz e também por Roberta, pois quer que a filha volte logo para casa. Gonçalo pede que a esposa fique tranquila e ela, colocando mais uma etapa de seu plano chamado como ser o pior diabo da face da terra, diz ao marido: "Estou muito preocupada e não ando me sentindo bem. Acho que é a medicação que o Sintra me receitou. Eu vou até o consultório dele para ver se ele troca." E o coitado do empresário, totalmente enredado nas mentiras da Bruaca, a pega pelos ombros com carinho e revela que está vindo do consultório do doutor. Gonçalo conta que Sintra disse que o tratamento não funcionou, e Josefina começa mais uma atuação gritando: "Meu Deus, não! Eu não quero morrer! Ainda mais agora que as minhas filhas precisam tanto de mim!" E na mansão, Gonçalo só consegue dizer à esposa que promete ficar com ela até o fim. Josefina continua sua atuação e pede que o marido não conte nada às suas filhas. Fazendo cara de coitada, a megera manipuladora diz: "A minha Renata está longe, e saber que estou doente pode afetar o casamento dela, que é muito recente. E a Roberta, minha pobre Roberta, grávida, sozinha e sem a proteção de um homem. Por favor, meu amor, promete que não vai contar nada, tá? Só peço a Deus que eu ainda esteja aqui para conhecer o nosso neto." No interior, o clima na fazenda está cada vez pior. O almoço termina e Carlos avisa que vai à cidade comprar algumas coisas. Renata quer ir junto e conhecer a igreja, mas pergunta ao marido se isso não vai incomodá-lo também. Sem graça, ele responde que não. E vendo que o caldo vai entornar, Carlos se retira, dizendo que espera Renata lá fora. Enquanto isso, a moça pede a Jerônimo que a acompanhe, pois quer lhe dizer uma coisinha. Sozinha com o esposo em seu quarto, Renata é direta e reta. Ela conta ao marido que Roberta está grávida e quer saber se o bebê é dele. Roberta liga para o pai, dizendo que está bem e ele não precisa se preocupar. O homem diz que ela precisa voltar para casa, mas a moça, seguindo o plano da megera progenitora, diz que não está disposta a enfrentar aquela gravidez sozinha. Gonçalo insiste que a criança tem um pai e ela precisa dizer quem é, pois o sujeito precisa assumir a responsabilidade. A moça confirma mais uma vez: "Se seu pai quer mesmo que ela diga a verdade, doa a quem doer." Diante da confirmação de Gonçalo, a moça pede ao pai que Matias ligue para ela, pois, antes de qualquer coisa, precisa falar com ele. Em Enseada, Jerônimo jura para a esposa que não dormiu com Roberta, e entre os dois não houve nada. Mas Renata, que já está com o pé atrás, quer saber se o marido tem certeza do que está dizendo. Jerônimo se dá conta que alguma coisa está acontecendo entre o casal e quer saber por que a moça desconfia dele. Renata confessa o seguinte: "Bom, talvez porque eu encontrei um Jerônimo que não conhecia. Talvez tenha me casado com você muito apaixonada, sim, mas talvez rápido e sem te conhecer direito." O sujeito não baixa a crista e pergunta se a moça está arrependida de ter se casado.
ela responde simplesmente: não, ainda não. E você? Bom, eu pergunto porque antes você não tinha dúvidas e algo aconteceu. Alguma coisa mudou entre nós dois e eu não consigo entender. O que houve? Por que depois da nossa noite de núpcias você mudou tanto? Eu pensei que você me amasse como eu te amo. Jerônimo confirma seu amor pela esposa e aí mesmo que ela fica mais confusa. Agora Renata quer saber por que cargas d'água ele a rejeita, se diz que a ama. A moça chega a perguntar se por acaso ele está se vingando dela porque ficou no enterro da mãe de Adriana. Ele diz que não, e ela continua o questionamento. Então, por que você jogou fora os lençóis que estavam bordados com as nossas iniciais? O que foi que te fiz? Sua atitude me dói muito, mas se você me disser, eu acho que posso entender. Me fala! Do lado de fora, Matilde comenta com Carlos que acha que o casamento do patrão está indo por água abaixo. Mas, na verdade, no escritório de Jerônimo, Renata está implorando para o marido por as cartas na mesa. Chorando, a moça pergunta: o que houve? Alguém da minha família falou alguma coisa? Foi a minha mãe? Foi a Roberta? O que está te fazendo duvidar de mim? Me pergunte o que você quiser. Eu prometo que vou dizer a verdade, mas me diz o que é. Vendo que o marido não responde, Renata resolve confessar. Olha, Jerônimo, eu te amo, como jamais amei alguém. Mas se você não sente o mesmo, se você não me ama, se eu não sou o que você esperava, tenha coragem de dizer, para que não continuemos nos magoando. Eu volto para minha casa e chega. Vendo que a coisa é séria, Jerônimo argumenta que os dois acabaram de se casar. Mas Renata deixa claro que isso não importa, e ainda conta que sua família não quer saber dela, porque escolheu ficar com o rapaz. Dizendo que não sabe se sua família tinha ou não razão em se opor ao casamento, Renata esclarece que ela se casaria com ele novamente, pois é o homem de sua vida, mas é capaz de entender se ela não significa o mesmo. Sendo bastante objetiva, mesmo com o coração apertado, Renata propõe que os dois terminem o casamento imediatamente e cada um que siga seu caminho. Mais uma vez, Jerônimo não responde. Catarina aparece nos vinhedos procurando por Alzira e diz que precisa da ajuda da moça. A bordadeira pede para ficar na casa da amiga por alguns dias, pois brigou com o marido e não quer estar em casa quando ele voltar. A agricultora quer saber o que aconteceu, mas a mulher começa a chorar. Vendo que a situação é séria, Alzira dá as chaves para a amiga e avisa que vai mais tarde, pois ainda tem trabalho a fazer. Enquanto isso, Jerônimo acaba cedendo e beija a esposa, mas diz a ela que tudo o que ele quer é a verdade. A moça continua sem entender, mas pergunta que verdade é essa que ele tanto quer saber. Mais uma vez ele desconversa, se oferecendo para levar a esposa na igreja, mas quando abraça a mulher, os mesmos pensamentos cruzam sua cabeça e ele continua acreditando na sua vingança. Constanza chega à empresa do marido e descobre o bafão sobre Roberta. Ela comenta que Josefina deve estar arrancando os cabelos do fiofó com pinça de fazer sobrancelha com aquela situação, pois sempre defendeu a filha como a moça perfeita. Indignada, Adriana confessa que o que mais incomoda, na verdade, é Josefina achar que Matias é o pai do filho de Roberta, sem ter nenhuma prova. Matias, que está na sala também, arregala os olhos para a moça, sem acreditar que ela revelou esse segredo. No meio da conversa, o rapaz recebe uma chamada de seu pai, avisando que Roberta quer falar com ele. Imediatamente, Matias liga para a irmã postiça, que diz que já tomou uma decisão. Ela pede ao rapaz que vá ao seu encontro no dia seguinte, e aí vai contar tudo. O moço diz que vai naquele instante ao encontro dela, mas a vigarista, chorando, avisa que está esgotada e não tem forças para nada, pois chorou o dia inteiro. E no interior, Jerônimo aparece de mãos dadas com Renata. Ele avisa Carlos que vai levar a moça à igreja e depois dar uma volta, pedindo a lista de compras que o agrônomo preparou. Matilde belisca Carlos que elogia o casal e os dois apostam se Jerônimo e Renata vão voltar brigados, ou não. No clube, Selena vai encher o saco de César e, se achando a última bolachinha recheada do pacote, diz ao moço que ele poderia tê-la convidado para nadar. Vendo o desinteresse do rapaz, Selena resolve apertar o moço que confessa estar afim de Constanza, mas deixa claro que sabe respeitar os limites, pois ela é uma mulher casada. Na empresa, a socialite pede para falar a sós com Adriana, e no interior, Aurora aperta Augusto para saber para quem eram os brincos. Como o fazendeiro desconversa, a moça diz que quer ser amiga de Renata e quer organizar um almoço para os quatro. Porém, o engenheiro avisa que gosta muito da presença de Renata em sua fazenda, por ser amiga dos dois, mas, se Linhares comparecer, ele estará pisando em seu território. E Aurora, conhecendo o energúmeno como conhece, entende perfeitamente o recado e diz que vai organizar tudo. No centro do vilarejo,
Renata comenta que o lugar é mesmo lindo, e agora entende por que o falecido cunhado se apaixonou pelo povoado. Ao ouvir falar de Rafael, Jerônimo muda novamente de atitude, e diz que precisa comprar as coisas que Carlos pediu e passa para buscar a moça, mais tarde na igreja. Renata enche o cara de beijinhos e o convence a tomar um sorvete, mas continua com a mesma impressão do envolvimento da esposa com seu irmão. Matias chega em casa e diz que Roberta está desesperada. Gonçalo especula e pergunta ao filho se Roberta estaria escondendo o nome do pai de seu filho, por ele ser casado. Josefina escuta tudo escondida. O empresário manifesta mais uma das suas preocupações e confessa ao filho que pensou na possibilidade de Roberta querer se desfazer da criança, e isso ele não vai permitir. Matias tenta acalmar o pai, mas Gonçalo desabafa, dizendo que tem mais uma coisa que o está deixando de cabelo em pé, e conta que Josefina foi desenganada pelo médico. Sem saber o que fazer, o empresário implora ao filho que o ajude a realizar o último desejo de Josefina, que quer morrer com sua filha e neto ao lado dela. Do outro lado da porta de vidro, a infeliz se satisfaz ao saber que seu plano está dando mega certo, até agora.